Bora. Aqui CTI, é. Agora você tem filmando a gente. Enquanto eu vou jogar futebol aqui, se julga, vai ver se julga. Consegui. Mano, aí, ó. Tá, mano, aquele mesmo negócio. Já é bom, já é bom. Eu vou pra casa, eu e lanço isso, entendeu? Já é bom. Aí você se lança, e eu pego, você mata. Toma. Ih, toma, chupa! Chupa, que é eu, caralho. Ah, cara. Que é eu. Fuma um pouquinho, nós ir. É, filho. Nós não temos noção, vai. Vai, não sei o que não. Vai, não, vai, pode ir. Toma cuidado com a minha cabeça, Lucas. Só que tem uma noção. Você pode ver que ali é eles que tá jogando, ó. Eles estão com a raquete na mão. Eles que... Ah, que controlam. Ela agora furou. A gente eles, tem algum assim. Eles que controlam. Filmei agora. Ah. Você pode ver que eles ficam que nem uns dois. Nem dois, não, eles são dois. Eles estão se defendendo. Tem uma jogada lá. Bum! Ah, 30 segundos, meu filho. É essa porra. Voa! Furou, furou. Furou, acabou de furar. Vou te mandar um começar a furar. Pode ver que aquele negócio azul e vermelho ali na televisão tá mostrando que é uma raquete. Tem que fumar de lado, cara. Pô, de lado é melhor. De lado a câmera fica top. Ah, como assim? Assim? É. Toma. Não. Toma. Ah, eu pensei que ia passar por cima de você, eu fiquei bom. Ganhou o primeiro. Ah, não. É o último. Nossa, bateu na rede. Boa. Ganhou a primeira rodada, ó. Calma aí. Vocês podem ver que vai entrar o segundo round agora. Ah, você tá filmando em pé. Oi. Pirata. Ele vai sacar agora. Nossa, eu furei, mano. Furei. Se meu irmão empatar, vai ficar 1-1. Aí vai ter a terceira rodada pra desempatar. Toma. Aí quem ganhar, ganhou. Toma. Toma. Muito legal, velho. Muito legal, velho. Legal, legal, legal. É emocionante. Muito legal, velho. Tá. Parece que nós tá dentro do jogo mesmo. Toma. Nossa, furei. Furei, mano. Furei. Furou, tá vendo? Deixou a bola passar, né? Aham. Toma. Furei de novo. Hã? Boa. Toma. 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 Pega. Toma. É, gente, acho que esse aí vai ficar 1-1, hein? Empatou? Acabou? Empatou. Empatou? Toma. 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 Pega agora. Toma. Toma. Jesus, vai poder ter negócio lá com a televisão. Ah, eu ia dar um pancadão. É desse jeito, sim, eu só quero com a mão. Toma, eu ia dar um pancadão. Toma. Toma. Ah, aí, ó, né? Ficou 1-1? Já um. Tá 1-1, eu tô te dando. Agora a final? Ah, velho, furei. Tá quantos agora? 30-15. Jogou futebol. Moleque! Tá de quantos, Fê? 40-15. Caralho, Fê, tá de 15? Uhum. Você tem só um saque. Daqui a pouco você tá de 20 mais. Pum! Furou, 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 furou. Tá, mulherzinha? Pum! Fugiu de novo, mano. Boa! Tudata. Toma. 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 Tá indecisivo, gente. Toma. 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 Mais legal. Toma. Toma. Toma.
Não. Falta mais um. Falta mais um? Mais um round. Filma ali agora, tipo daqui de baixo, que fica baixado aqui filmando. Não, velho. Cuidado, com a, valeu, cuidado, cara. Cuidado com a minha cabeça. Olha lá, eu perdi um banco com a Carol. Vai. Ah, valeu. Toma. Mas no jogo tem essa não, meu filho. Nossa, passou bem chiquinho, então vai ficar. Ah, aí, ó. Sou mulherzinha, tá? Ele é uma mulherzinha. Ó, o Fer é a mulherzinha e o meu irmão é o menininho. Ah, a camisa laranja aí, ó. Olha no saque. Olha no saque. Ó, o Fer no saque. Ai! Ô, Lucas, toma cuidado, o Fer não tá desse jeito. Não precisa fazer isso, não. Deixa pra mim. Toma. Ó, o Fer, a gente agarrando super bem. Toma. Eles é legal. Nossa, Fera, de novo, velho. Pô, não. Ganhei. Ganhei. Não, ganhei não. Aí, Carol. Ah, filho de uma mãe. Aí o sacana, hein? Toma. Ó, o Fera sacana. Toma. Vocês podem ver, gente, que o mesmo movimento é aqui, ó. É. Nossa, eu furei. Quando ela filmou, eu furei, mano. Caralho. Toma. Nossa, Lucas! Toma! Toma! Será que eu meio? Vamos ver. Replay, gente, do que aconteceu, ó. Mas de tela assim, deve ficar muito legal. Vai lá de novo. Ah! Boa, 157 por hora. Gente, 40 e 40. Quem ganhar, ganhou. Essa aqui é a última. Toma! Toma! Nossa! Ah, ele ganhou? Não, tem mais uma. Ele ganhou. Ganhou, não, gente! Não, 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 tá de boa, tem mais uma? Tem mais uma, será? Tem. Tem? Tem mais uma. Essa bagulha. Toma! Ganhei! Ah, agora ele ganhou! Ah, é pior! Noob. É noob, não é, Feira? É noob! Ai, ó! Dá um beleza! Ah, legal, legal! Tá. E tu? Muito legal, mano! Muito legal! Se gostou, se inscreve! Se gostou, se inscreve no canal! Se deixa o like! Vai nesse e vamos para o próximo vídeo! Falou! Aqui, eu cheguei a suar, mano! Olha aqui!